A luta pela modernização da carreira, ela é grande e dura mais de 15 anos. Hoje eu vim aqui pessoalmente para solicitar o apoio e a articulação do deputado Hermeto, que é o líder do governo, para que esse projeto possa tramitar com tranquilidade na Câmara e possa ser aprovado e finalmente sancionado, para que os servidores da saúde possam festejar uma mudança na carreira, uma valorização do servidor público da saúde. Eu, como vice-líder do governo, estou interinamente como líder, quero dizer, Marli, que um projeto tem que acoplar toda a saúde, todos os servidores. Você tem todo o meu apoio, o apoio da articulação política do governo. Vou conversar com os deputados da base, os deputados da oposição, para que a gente possa fazer justiça com os servidores da saúde. Principalmente hoje, que é o dia do servidor. Então, Marli, pode contar com o meu apoio, com a minha dedicação, junto como servidor público que sou também, como policial militar, sei das dificuldades que é para renovar uma carreira. Conte comigo. Nós contamos com o deputado Hermeto.